Oi, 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 gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar os coloridos que eu já fiz nos livros da Johanna Basford. Antes de tudo, eu já peço para vocês deixar um likezinho aí, se inscrever no meu canal. E é isso. Ah, vou mandar também um beijinho aqui para as minhas amigas e para os meus amigos que sempre estão aqui comentando no meu canal. Um beijo para Georgette Torresi, para Patrícia, para Bia, minha amiga, Jana Guedes, a Marisa, a Lucimara, a Kátia, a Miriam Fuentes, a Carmen, a Lilia Santos, a Gisele Batistas, que estão sempre comentando aqui no meu canal. Um beijão! E para quem eu esqueci, um beijão também! Então vamos começar aqui no livro Oceano Perdido, que a Georgette pediu para eu poder mostrar. Os coloridos que eu já tinha feito aqui no livro do Oceano Perdido. Confesso para vocês que no Oceano Perdido em si, eu fiz pouquíssimos coloridos, então eu preciso já, né, voltar a colorir esse livro, porque tem umas ilustrações maravilhosas. Começando aqui, ai, gente, eu até esqueci de marcar as páginas, mas paciência, tá fácil de encontrar. Aqui nessa página é a página que eu uso para fazer os testes, né, de alguns lápis assim de 12 cores, que tem uma numeração menor. Eu gosto de usar essa página aqui dos peixinhos. Então aqui nessa página tem alguns peixinhos aqui que eu já colori, ó. É uma página dupla. Comecei colorindo mais aqui nessa, depois eu vou passar para essa. Deixa eu ver aqui onde é que tem mais. Será que é só isso, gente? Ai, que vergonha, né? Que jeito não dá. Ah, tem mais um aqui. Ó, aí eu tenho também essa outra página. Foi logo no início, quando eu comecei a colorir. Eu fiz aqui esse colorido. Achei bem bonitinho. Aqui tem cavalo marinho, os peixinhos, a estrela do mar, uma âncora. Eu achei bem bonitinha essa ilustração. Deixa eu ver se tem mais algum outro aqui. Não, gente, não tem mais. Então, ai, olha só isso daqui. Eu nem sabia que tinha essa página aqui imensa. Gente, socorro. São quatro. Uma folha de um colorido em quatro folhas. As cores do Natal. Aqui nas cores do Natal, gente, eu também fiz bem pouquinho, porque eu tô dando prioridade aqui para os meus livros de capa dura, né? Então eu não tenho muitos coloridos aqui nesse livro. Ai, cadê? Ai, tem umas imagens tão lindas. A gente acaba esquecendo, né? Porque fica de lado. Esse daqui foi o colorido que eu fiz agora do final do ano e de 2022. Então aqui eu utilizei alguns lápis que eu me lembro aqui foi o Prisma Color. Aqui foi o Polychromos. No verde foi. No verde? Eu não lembro. Já esqueci. Ai, meu Deus. Deixa eu ver aqui. Onde que tem mais? Eu sei que tem mais um. Aqui. Esse daqui também eu fiz testes das caixas de lápis de cor metálicas e aqui os lápis de cor fluorescente. Neon, na verdade, né? E não tem mais nenhum colorido que eu fiz aqui nesse livro. Ele tá bem incompleto. No mundo das flores eu não fiz nenhum colorido ainda. O Mundo das Maravilhas é o livro que eu mais colori, eu acho. Então, opa! Aqui no Mundo das Maravilhas eu colori essa página aqui,
que foi com os lápis de cor da Crayola. Confesso que eu não gostei muito do resultado aqui desse desenho, porque eu achei que o lápis não combinou com esse tipo de folha. Deixa eu ver mais aqui. Gente, esse livro é maravilhoso. Se vocês quiserem começar com algum livro da Johanna, começa com esse. Ó, colori essa garrafinha aqui também, que foi com a garrafinha dos... Foi com a garrafinha, ó, que foi com o lápis de cor da Faber, de 12 cores, o Gold Faber. Foi aqui, onde eu pintei essa garrafinha. Aí, aqui, eu colori também essa ilustração dessa casinha maravilhosa da Johanna. Aqui eu utilizei os lápis de cor. Se eu não me engano, gente, se eu falar errado, vocês me corrijam. Foi o Acrylex, de 36 cores, que eu não lembro muito de cabeça. Todos os lápis de cor que eu utilizei em cada colorido. Falando nisso, eu preciso até colocar um post-it com uma legendinha, né? Para ficar mais fácil depois. Ó, aí aqui também fiz esse coloridozinho lindo aqui, esse cogumelo. Não lembro direito ao certo qual lápis que eu utilizei aqui, mas eu gostei. Ai, o que eu mais gostei desse livro foi essa página aqui, gente. Olha que desenho maravilhoso! Aqui nessa página, se eu não me engano, eu colori com os lápis de cor. Ai, como é que eu não. ARRTX, eu acho, não me lembro. Aí eu amo, gente, aqui essa página. Nossa, eu achei aqui o detalhe dos desenhos que a Johanna fez maravilhoso. E eu também gostei muito do resultado que o lápis de cor trouxe nessa página, nesse desenho. Aí aqui, deixa eu ver se tem mais algum aqui atrás, não tem. Nessa página aqui do gatinho também, eu não lembro que lápis que eu usei, mas eu gostei bastante. Eu não lembro se foram os da Faber, da linha Eco, não lembro direito. Aqui nessa página, olha que lindo, gente. Eu utilizei os lápis de cor daquelas latinhas que vem quatro latinhas. Deixa eu puxar aqui que eu acho que eu tenho uma fácil. Da Bionic. Aqui eu utilizei os lápis de cor da Bionic, que vem naquelas latinhas bem bonitinhas separadas. Deixa eu pegar aqui, ó, que vem nessas latinhas aqui. Acabou desse livro. Vamos pro próximo. Selva Mágica. Esse livro também, gente, é maravilhoso. Maravigold. Nesse livro aqui eu também colori pouco, tá? Eu acho que foram duas ou três ilustrações que eu colori nesse vídeo. Ah, aqui foi uma página teste que eu colori com os lápis de cor de 50 cores da Brut Funner. Os lápis tom pastéis. Eu não gostei muito do resultado. Cadê que tem aqui o. É isso daqui mesmo, hipopótamo. Ai, que lindo esse hipopótamo, né? Esse hipopótamo aqui. Eu colori com os lápis de cor da Darent. Desse daqui. Confesso que eu não gostei muito desses lápis de cor da Darent, não. Porque eu achei eles muito duros. Então, na verdade, é o que eu usei, né? Porque a Darent tem várias linhas. Então, o que eu comprei não gostei muito, não.
Eu acho que não tem, só tem mais um. Que foi a página que eu mais gostei desse livro. Ó, essa daqui. Eu amei esse colorido que eu fiz com os lápis de cor de 200 cores da Obus. Eu gostei muito, muito, muito. Nessa ilustração aqui da Johanna, não tem esses troncos, tá? Esses troncos eu fiz. E também não tem esse detalhe aqui dessa folha, que eu também fiz. E confesso que eu gostei muito do resultado. É, esses lápis de cor são maravilhosos. Muito, muito, muito bons. Aí, no Jardim Secreto, esse foi o primeiro livro que eu comprei da Johanna, tá? É, no Jardim Secreto, inclusive tem a primeira, o primeiro desenho que eu colori. Que eu lembro até hoje. Cadê você, criança? Aqui, gente, eu colori também bem pouquinho. Eu acredito que foram umas três ilustrações que eu colori aqui nesse livro do Jardim Secreto, tá? Nossa, tem essa imagem aqui, tem outro livro. Inclusive, eu até colori ela. Ah, não, gente, eu tô mostrando o livro errado. Esse livro aqui é o do Max. Ai, socorro. Tá aqui, ó. Eu tô viajando. Nossa. Oh, meu Deus. Ah, é que eu ia começar a colorir a folha, não terminei. Ó, essa página aqui, eu colori acompanhando uma live do canal da Páfia Dash, da Carol. Eu utilizei aqui os lápis de cor da Faber-Castell, de 100 cores, da linha Super Soft. Ó, gostei muito, ó. Muito. Ó, gente, tava viajando no outro livro, falando, ai, tem essa imagem aqui em um outro livro. E eu estava vendo o livro errado do Márcio, porque eu dei um livro pra ele, do Jardim Secreto. Ó, esse daqui, inclusive. Eu não lembro que lápis que eu usei aqui, tá, gente? Mas todas as ilustrações aqui tem vídeo no canal. Então, só procurar lá que vocês acham. Ó, gostei muito, muito, muito. Esse detalhe aqui das laterais, eu utilizei giz pastel, o giz pastel da Daiso. E para finalizar, eu joguei aquele spray de verniz para não ficar esfarelando. Gostei bastante. Ai, aqui tem uma outra aqui. Mais pra frente. Ó, colori também essa página dupla. Esse foi o primeiro colorido que eu fiz. Então, eu não entendia muito bem como colorir. Então, ainda tô aprendendo, né? Mas, esse daqui foi a primeira página que... Esse foi a primeira ilustração que eu colori. Ó. Que bonitinho! Adorei. Aqui também, nessa página, eu utilizei os lápis de cor da Prismacolor. Nessa época também eu não tinha muita noção de como colorir, mas eu gostei. E nas laterais eu utilizei giz pastel seco da Daiso. Será que tem mais algum? Ou será que acabou? Ah, tem mais um. Esse daqui, gente. Esse daqui eu gostei bastante. Inclusive no detalhe aqui das gaiolas, ó. Tá vendo que tá metálico? No detalhe aqui das gaiolas eu passei caneta gel.
aquelas canetas gel da China, sabe? Gostei muito, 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 muito. Essa casinha da árvore, eu também acompanhei o canal da Carol Paffidashi, tá? É, a live dela. E eu amei, gente. Foi quando eu comecei a aprender a fazer esses detalhes aqui no tronco, ó. Que eu faço com boleador. Acho que acabou. É, acabou, gente. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem quiser acompanhar aqui, passo a passo de cada colorido que eu fiz, tem vídeo de todos no canal. Um abraço no coração de todos, um cheiro no cangote e um feliz 2023. Tchau, tchau.